você. Você tá bem? Tá bem? Tô ótima. O mar tá um pouquinho bravo, muito, né? Muito. Eu fiquei pensando nas coisas lá da faculdade, lá trabalhos que eu tinha que fazer lá da faculdade, e aí eu. Ai, esqueci do tempo. Acho que eu tenho que ir embora. Acho melhor a gente ir embora. Tem que estudar. Eu ia falar isso também. Acho melhor a gente ir, né? Tem que estudar também. Vamos? Tônia, eu te levo. Não precisa não. Você vai estudar e eu pego um táxi, Tônia, aqui. Eu te levo. Tá quente aqui, né? Ai, nossa, como o tempo do mundo tá mudando, né? Ah, impressionante. Às vezes faz frio onde fazia frio, agora faz calor onde fazia frio. E a gente já não sabe mais que roupa usar. Porque, tipo, muda de repente. É. E ao mesmo tempo, às vezes eu fico pensando, acho que o mundo vai acabar mesmo, sabe? Como a Daisy fala que vai. Daisy é minha vizinha. Daisy foi pra Índia e voltou hinduísta, assim, sabe? Cheia de teses e. As teses, uma das coisas que ela fala muito é que o mundo vai Que o Apache está tão alegre, meu Deus. Quer que ele devia estar triste? Ah, a Anusha está dançando, mas vai se casar. Amanhã é o dia do jejum de Carvachal. E Indira vai fazer jejum para que os deuses deem ao Apache vida longa. Por que é que ele devia estar triste? Não sei. Por causa do seu e-commerce, hein? Está demorando, né? O trem deve ter atrasado, Bali. Não demora, está entrando por aquela porta. Se acalme. Anusha! Marido Sunyedi. Como uma samosa está tão saborosa, acabei de fazer. Mary, não tenho fome. Então eu vou buscar uma halva. Eu sei que você nunca recusa. Ué, está me olhando por quê? Eu não estou olhando, sogra. Eu vou levar o chai para a mãe. Leve. Aqui está, marido, a halva. Veja, eu sei que você vai... Mas o que é que você está fazendo? O que eu posso fazer? Se a minha esposa agora decide quando o meu comércio fecha e quando o meu comércio abre, eu prego os botões que ela devia pregar. Kumal? Kumal? Chamou, mamãe? Kumal! O que o seu Baldi está fazendo comigo? Baldi? Eu estou humilhado. O que eu vou dizer para os meus comerciantes vizinhos amanhã e para os meus clientes? Porque todos eles viram que eu fechei o meu comércio. Devem ter achado que morreu alguém na minha família.